Mas você tem que ficar com a linha mais legal. É, isso. Chama Categute? Categute, é. Categute, sim. Ah, gente, não sei o nome. Ah, por isso que eu tava achando estranho. Eu falei, vai fazer isso. Só que ele tá mais legal. Eu falei que é agulha. É que já vem cortadinho, gente. Não, mas a agulha dele é o aplicador. Tá muito mais legal do que aquele que foi pra lá. Não, ele tá pegando o fio, ele coloca o fio de esterilidade. É o fio de lã de carneiro. Ele põe dentro do aplicador e implante. Isso aí vai provocar uma fibrose e um processo reativo. Ele usa o cromado. É, é muito legal. Mas ele vai fazer um estímulo na agulha. Fica. Ele é uma agulha furada? Aham. É, uma agulha furada. Fica, ela tem um pouquinho de agulha. O estímulo é muito mais do que a agulha. A agulha você não sente tanto. Não, isso aí fica agora várias semanas aí, né? Tá bem, mas vai ser absorvido. Eu vou fazer isso. Existe na presa. Sim, o organismo absorve. Ele belisca pelo não há que esgar. É o que vai colocar, né? Não, você vai ter que esgar o peritone, hein? Por isso que tem que ir na parte quando tem mais tecido adiposo, né? Peraí. Aqui, ó. Nem pode. Isso tá. Camisa também, ó. O que você tá sentindo? Alguma coisa? É outra coisa. Senti um choque enorme. A impressão é que está meio latejando. Você está conseguindo aguentar esse estímulo? Tô, na boa. Pode ir. Melhor não. O que você não aguenta, né, Cris? Eu não aguento emagrecendo. Ele introduz toda a agulha até o cabo. Firme é esse mesmo. O cabo da agulha, né? O cabo da agulha. Fia tudo. É o talo, né? Não,